O dia que dei volta nos bandidos, o check. Então, gente, não era nem pra mim estar fazendo esse vídeo, porém eles já morreram, já passou, é algo assim, até agora eu fico rindo, mas na hora foi bem turbulento. Então, vamos lá contar. O ano era de 2017, onde eu morava tinha muito bandido, esses negócios. Aí, gente, o caminhão virou. Aí os bandidos passaram de porta em porta gritando assim, ó, caminhão virou, vem morador, vem morador. Aí os bandidos pegaram e falaram assim, ó, pode descarregar o caminhão, que é tudo de vocês. Falou pros moradores todos. A gente começou, corre. Aí antes, quando eles passaram gritando, eu e minha irmã corremos. Aí minha mãe falou assim, ó, vocês não vão pra lugar nenhum, eu vou dar uma surra em vocês duas se vocês saírem dentro de casa. Eu falei, tá bom, mas a gente não vai pra lugar nenhum não, né? E minha mãe pegou, foi trabalhar. Crente era que a gente ia ficar dentro de casa quietinha. Foi os dois cão lá arrumar encrenca. Aí pegamos, fomos correndo, tá? Isso, minha irmã estava grávida de 9 meses. Gente, ela pegou tanta caixa de cerveja, que ela faltou abortar. Começou a sangrar. Já fiquei desesperada. Mas mesmo assim, falei, tu tá bem? Tu ainda dá pra pegar caixa? Ela, claro que dá. Então vamos pegar caixa. Aí pegamos todas as caixas. Gente, pegamos tanta caixa que dava uns 3 mil e pouco. Só de cerveja e refrigerante que a gente pegamos, né? Mas os bandidos deram, gente. Aí falaram, é de vocês. Eles deram, falaram, pode pegar, morador, é de vocês. Então, até aí a gente tá tudo bem. Ah, pegamos, não sei o quê. Aí, gente, eu peguei e fomos pra fomos oferecendo de bar em bar, lá pra cima lá, né? Aí oferecemos todo mundo, vendemos a preço de banana, aí o povo comprou. Resumindo, no final, a gente ficamos com R$700 só vendido. Quando foi à noite, aí eu fui pra casa, né? Com os R$700 no bolso, toda feliz, que ia dividir 350 pra mim, 350 pra minha irmã. Eu chego dentro de casa, meu irmão tá lá se tremendo. Eu falei, que diabo que você tem que você tá se tremendo todo? Ele aí, os bandidos vieram aqui, os bandidos querem a cerveja toda, que vai ter baile. A cerveja e os guaraná que eles pediram pra guardar, era pro baile. Eu pediram pra guardar, eles deram, gente. Que história é essa que eles pediram pra guardar? Menina, aí eu já fiquei nervosa. Quando eu passei na rua, o bandido tava lá. Gente, curte pra parte 2, porque não vai dar aqui no vídeo. Gente, quando eu olhei pra trás, eu já vi os bandidos, já fiquei maluca, morrendo de medo. Falei, meu Deus, eles vão querer me matar? Sendo que, tipo assim, eu não estava errada, gente. Eles que tinham dado pros outros. Falou, é de vocês, pode pegar, morador, pode pegar. Então, todo mundo pegou, então, entendeu? E só que eles fizeram isso pra poder, sei lá, deschavar a polícia, alguma coisa assim, entendeu? E os moradores acharam que era pra eles mesmo, né? Porque eles falaram, é de vocês. Aí, gente, resumindo, quando eu olhei pra trás, já fiquei morrendo de medo dele. Eu quero os negócios agora, bora! Filha da puta, já vai me xingando. Eu, meu Deus, calma, moço, pelo amor de Deus. Fui lá em casa, peguei 12 engradados, que eu não sou nenhuma otária nem nada. Deixei 12 engradados em casa por previsão, né? Sei lá, parecia até que eu tava sentindo, né? Aí devolvi pra ele, falei, aí, ó, só peguei esses 2 aí, porque o resto eu fiquei com medo de pegar, não peguei. Ele, caralho, tá tirando os outros como otário? Eu falei, eu não peguei, moço. Eu não peguei, só foi esses 2 aí. Ele, suave, garota, suave. Aí tá, né? Pegou, meteram o pé. Aí chamaram meu irmão pra ajudar. E todo mundo que pegou teve que ajudar a levar ainda as cervejas lá pro baile ainda. Aí, enfim, eles levaram os negócios deles lá, tá? Pro baile. Aí, gente, foi se passando tempo, né? Não sei o que. Gente, não sei. Eu acho que os povo fofoqueiros falaram pros bandidos. Eu não sei o que aconteceu. Só sei que toda vez que os bandidos me via na rua, os bandidos soltavam piada. Nós vai cortar a mão. Nós vai cortar o braço. Não sei o que. Eu já fiquei morrendo de medo. Já tava doida pra sair daquele lugar. Mas até então, sei lá, acho que foi um mês depois, eles morreram. Aí eu falei, ai, graças a Deus, Deus que me perdoe, Jesus me perdoa. Mas, gente, ficar nessa não, fiquei morrendo de medo, que eu não sou envolvida com esse negócio de bandido, não. Mas aonde eu moro também tem bandido, entendeu? E eu nem ligo. Mas, tipo assim, eu fiquei morrendo de medo, porque ele falou, vou cortar a mão, já pensou eu ficar sem minha mãozinha? Que isso? A história que eu vou contar pra vocês é a mais polêmica de toda a história desse perfil, mas vamos lá. Ei, fica aí que tem história nova. Logo quando eu me separei, eu resolvi ir embora e ir pra cidade onde morava toda a minha família materna. Desde muito pequenininha, eu sempre morei na capital com o meu pai. E toda a família da minha mãe morava no interior, mas, tipo, eu não tinha contato nenhum, zero com eles. E quando eu me separei, eu resolvi ir pra lá e começar uma vida nova. Eu sempre soube que a minha mãe tinha um irmão, que era o meu irmão mais velho. Mas eu nunca cheguei nem sequer a conhecer ele. Eu apenas sabia, assim, sabe? Quando eu cheguei lá, a gente se deu super bem. Mas eu percebia que ele tinha umas brincadeiras meio estranhas comigo, sabe? Ele não me tratava como irmã. Pelo contrário, ele me tratava como uma amiga, como uma menina que
ele flertava e tal. Eu ficava meio assim, estranhava um pouco, mas também não falava nada. Me elogiava muito, ele falava que eu era bonita, que ele tinha ciúmes de mim, que ele não queria deixar nenhum dos amigos dele ficar comigo. Coisas do tipo, sabe? Mas ele sempre me elogiava. Até que um belo dia não tinha ninguém em casa, eu tava sozinha junto com ele. E nisso eu tava dentro do quarto dos meus avós, que eu tava limpando, arrumando tudo. Até que do nada ele entrou dentro do quarto, ele tinha tomado algumas esse dia, sabe? Ele entrou dentro do quarto, veio, me agarrou pela cintura e me deu um beijão. O meu próprio irmão me agarrou dentro do quarto. Começou a falar que ele era louco por mim, que eu era muito bonita, que ele tava apaixonado por mim, que ele já gostava de mim, mesmo antes dele me conhecer pessoalmente, porque ele sempre via minhas fotos e isso e aquilo. E eu fiquei sozinha na história por alguns segundos pra eu te perguntar a seguinte coisa. Tá preparado pra mudar de vida, pra começar a ganhar dinheiro com a internet? Tá preparado? Bom, então é o seguinte, olha, presta atenção no que você vai fazer. Se você é maior de idade, você vai entrar agora no meu perfil, vai clicar lá no link e vai falar direto com a minha amiga Ana. Ela oferece um treinamento maravilhoso pra quem quer aprender a ganhar dinheiro com a internet, tendo apenas um celular ou computador e internet e trabalhando de qualquer lugar. Então, se tu quer mudar de vida agora, entra no perfil e fala com ela. Link lá na bio, só chamar. Na hora eu fiquei muito assustada. Eu não tive reação nenhuma de falar nada. Eu fiquei, tipo, paralisada, olhando pra ele. Ele pegou, me pediu desculpas e saiu do quarto. E aí eu ficou assim, aquele clima tenso, sabe? Por uns 2 dias a gente mal olhava um na cara do outro dentro de casa. Só que eu comecei a cogitar a possibilidade de ficar com ele, porque o beijo que ele tinha me dado tinha mexido muito comigo. Parte 2. Eu falei pra vocês, eu comecei a sentir muita curiosidade em ficar com ele, porque o beijo que ele tinha me dado tinha me despertado 1001 sensações, sabe? E fora que aquela questão do flash que a gente tinha um com o outro mexia muito comigo. E como a gente não teve aquela convivência de irmãos, eu não conseguia ver ele como irmão, eu conseguia ver ele como homem mesmo, sabe? E todo dia eu me culpava muito por esse sentimento, porque eu sabia que era errado. E quando eu percebi que ele retribuiu o que eu sentia, eu fiquei ao mesmo tempo com medo, ao mesmo tempo feliz, era uma mistura ali de sentimentos. Até que houve uma segunda oportunidade onde nós ficamos sozinhos em casa, onde saiu todo mundo, ficou só eu e ele. Tomei ali alguns minutos de coragem, tomei a iniciativa e decidi ficar com ele. Sim, a gente ficou. Exatamente do jeito que vocês estão pensando. Foi apenas uma vez, mas eu gostei tanto, mas ao mesmo tempo eu sabia que era muito errado. E eu precisava me afastar dele o mais rápido possível, porque eu sabia que aquela situação não podia continuar. Então eu decidi voltar para a cidade onde eu morava e me afastar de vez dele. Só que a mulher dele acabou descobrindo, por causa das mensagens que ele me mandava pedindo pra que eu voltasse. Antes de eu finalizar essa história, eu preciso reforçar o recadinho do vídeo anterior. Ei, se você tá precisando de dinheiro, tá precisando de renda extra, garantir a sua independência financeira, entra agora no link que tá na minha bio e fala direto com a minha amiga Ana, que ela vai te explicar como você faz pra garantir, pra faturar todos os dias, trabalhando de qualquer lugar. Então, se você é maior de idade, se você quer ter a sua independência financeira, entra agora no link que tá na bio e fala com ela que cada dia mais ela tá mudando vidas e mais vidas. Link na bio, só chamar. Depois que a mulher dele descobriu, ela fez o maior barraco com ele e fez o maior escândalo comigo. E é óbvio que contou pra toda a nossa família o que tinha acontecido. Detalhe, ele não foi julgado por essa situação. Eu fui. Eu fui dita como errada, como traiçoeira, como pessoa que queria levar ele pro mau caminho, porque ele, como homem, tinha apenas respondido aos instintos dele masculino. Tipo, não tem lógica isso, sabe? Era uma coisa que ambos queriam. A gente sabe, a gente tem ciência que foi errado. Mas pra toda a minha família, eu fui a pervertida da história, sabe? E até hoje, ninguém da minha família mais fala comigo. Minha mãe não quer mais contato comigo. Meus avós, muito menos. Ele voltou com a esposa deles, conseguiram reatar o romance dele. Mas eu tenho zero contato com a galera de lá, porque ninguém quer falar comigo, porque todo mundo diz que fui eu que me ofereci pra ele. Não é uma coisa que eu sinto orgulho, muito pelo contrário, eu me arrependo amargamente. Foi, tipo, uma curiosidade que eu tive que acabou virando a minha cabeça de ponta cabeça. Eu tenho completa ciência de que foi errado, mas aconteceu. Agora não tem mais o que fazer, né? E enfim, foi isso. A cliente em que eu não tive coragem de cobrar a maquiagem dela. Fica aí mais um perrengue de maquiador pra vocês. Então vamos lá. Na época, eu trabalhava como freelancer em alguns salões aqui da minha cidade. E nesse final de semana em específico, eu tinha me chamado pra justamente maquiar, né? Ir lá trabalhar como maquiadora. E aí, marcaram as madrinhas, enfim, clientes do dia. E nisso, marcaram uma cliente específica que ia ser madrinha de um casamento às 19 horas. Só que ela tinha que sair do salão às 18. E eles marcaram pé, mão, maquiagem, penteado às 15 horas da tarde. O início das 15 horas. Só que, gente, pra começar às 15 horas... Pra liberar às 18, seria praticamente o horário de fazer a maquiagem e o penteado. Que o penteado tem a preparação, depois a finalização, a maquiagem demora em torno de 1 hora. Ou seja, eu não sei o que ia acontecer no dia. E eu nem tinha me ligado também, eu só fui lá atender. Só que em vez do salão entregar pra gente, começar a fazer pelo menos uma preparação, alguma coisa pra adiantar, eles entregaram a madrinha diretamente pras meninas pra fazer a unha. E aí nisso, gente, as meninas demoraram demais pra fazer a unha. Sabe que hora que eles foram liberar essa madrinha pra mim?
18h30. 18h30. Gente, eu tinha que liberar. Era pra ter liberado já. Ela tinha que começar a maquiagem e penteado. Só que nisso começou o perrengue, né? Porque aí a penteadista não queria fazer o penteado nela. Que ela se recusou em fazer o penteado. Porque ela falou assim que não ia fazer o penteado às pressas. E querendo ou não, ela estava certa por um lado, né? E eu desesperada, assim, pensando, não, vamos ter que fazer alguma coisa, pelo menos alguma coisa suave. Ela vai ser madrinha, né? Tipo, ela pagou tudo mais. Não tem como deixar ela assim na mão. Aí a penteadista começou ali a fazer uma coisa mais rápida e eu ali tentando maquiar, ela fazendo penteado. E eu ali, ó, tentando maquiar ali, o negócio tava muito louco. Só que pra ajudar ainda, gente, o marido da benção de Jesus, ele não parava de ligar. Em vez dele acalmar a madrinha, não. Ele ligou e ainda falando assim, olha, a noiva já chegou e tô só esperando você chegar. Pronto, gente. Aí que a mulher não se aguentou e começou a chorar. E eu chorando junto com ela, pelo amor de Deus, não chora, cara, maquiagem, pelo amor de Deus. E como eu estava ainda fazendo a maquiagem, gente, não deu nem tempo do rímel, da máscara secar. Eu fazia, ela chorava, porque ela tava entrando em desespero, ela tava entrando em pânico. Ela chorava e começava a escorrer aquela coisa preta maravilhosa, porque não deu nem tempo do negócio secar. E eu tentava colar os cílios possível, descolava, não ficava, não tinha como, porque conforme a lágrima ia, arrancava tudo, gente. Não dava tempo, conforme eu fazia, ela chorava. E nisso, eu tentando acalmar ela, né? De um erro que foi do salão, eu tentando lá acalmar ela, não pega uma calma, dá tudo certo. E não tava dando nada certo. A minha vontade era de sair correndo daquele lugar, porque eu estava desacreditando no que eu mesmo estava falando. Não ia dar certo, tava tudo errado. Até que ele falou uma coisa que aí detonou de vez. Parte 2 aqui pra vocês, logo em seguida, pra vocês não falarem que não acharem, logo em seguida aqui pra vocês desse vídeo. Pois o marido da mulher simplesmente fala pra ela assim, olha, eu vou entrar com uma convidada, porque o padre não permite que a noiva se atrase. Gente, pra que ele falou aquilo? Eu me senti num velório na hora, porque na hora a mulher começou a chorar, mas chorar tanto, gente, que eu falei, pronto, acabou. Pra quê, cara? Vai pra casa, minha filha, vai pra casa. Bom, naquela situação eu já via que não tinha mais nem o que fazer. O casamento, gente, ia continuar lá porque a noiva tinha que entrar e a madrinha ia ter que ficar ali. Tudo isso por causa do quê? De um erro de horário do salão. E por causa das manicures que não parava de falar, mas a moça do pão. No final, gente, eu praticamente não consegui terminar, deixar aquela maquiagem maravilhosa, perfeita, intacta, porque não tinha como, do jeito que ela chorava ainda passava a mão e borrava, e aquela coisa linda pra limpar a lágrima, e eu, querida. No final, que a gente terminou ali o serviço, né, que a gente terminou o serviço, porque eu terminei malemar, né, porque não tava pra terminar daquele jeito. Eu não cobrei a maquiagem dela porque eu não achei justo da minha parte cobrar. Mesmo ali, a gente não tinha nem condições. Ver a situação, meu Deus do céu. E aí, pra ajudar, tentei acalmar ela da maneira que eu consegui ali. Enfim, ela conseguiu respirar um pouquinho mais, ficou mais de boa. E aí, eu acabei ainda ajudando ela a chamar um táxi pra ela ir pro casamento. Porque não tinha o que fazer, né, gente? Já tinha perdido a entrada do casamento. Não tinha mais o que fazer. Aí, ainda cobrar, na minha opinião, eu achei justo cobrar. E você? Me fala aí, o que você faria? Você cobraria ou deixaria pra lá?